Olá, amigos. Olha, eu quero aqui dar um conselho para vocês, ou uma dica, não sei, mas para vocês se conscientizar, né? Porque tem coisas que a gente percebe e não vai ver o que está acontecendo. E aí, o que acontece? Isso aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo? A gente escuta um barulhinho na roda do carro ou da moto, seja lá do que for que você tem, né? Você escuta um barulhinho, um arroz, aquele tipo ferro raspando, e você não vai certificar-se do que está acontecendo. E aí é onde, quando você resolve e verificar, e aí ó, que tá aqui, ó, tá vendo? Ó, o rolamento, meus amigos, olha, comeu tudo. Falei, não, depois eu vejo, chegar em casa, depois, né? E isso se passou 3 dias, né? E aí, quando eu parei aqui em casa para dar uma verificada,
Bom, agora é colocar o burrinho de freio, né? Colocar o burrinho de freio aqui. Bom, agora colocar a panela, né? Vou colocar ela aqui. Colocar agora o parafuso. Colocar o parafusinho. Pronto. Vou pegar a chavinha para apertar. Pronto. É isso aí, meus amigos, pronto. Tá aí montado, né? Tá aí montado a roda, trocado tudo. E olha, fica aí, meus irmãos, fica aí a dica para vocês que tem um carro ou uma moto, seja lá o que for, né? Que você tiver. Escutou um barulhinho em uma qualquer das rodas, não deixe de verificar, porque isso aqui poderia ter evitado. Se eu tivesse parado, olhado, né, não teria acontecido isso. Fica a dica aí para vocês, que é que nem eu falei, se tem uma moto, ou um carro, nunca pare de verificar, porque olha aí o resultado, que deu, né? Poderia ter sido evitado, né? Tá vendo? Então se inscreva no canal se você gostou, né? Compartilhe, deixe seu like lá para ajudar nós aí, valeu? Até o próximo vídeo aí, meus irmãos. Obrigado aí a todos, a audiência de todos.